Agora o assunto que o Brasil quer saber. Okay. O estado de saúde do apresentador e empresário Silvio Santos. Comunicador, foi internado num hospital na Zona Sul de São Paulo. Foi acho que no comecinho de agosto, né? Foi, no dia 1º de agosto. 1º de agosto. Ele permanece internado e agora perguntaram pro neto do Silvio Santos, o Thiago Abravanel, por que que ele não tá indo visitar o vô. Então, olha só. Por que só. Que ele não tá indo visitar o vô? Ele falou disso? Falou. O Thiago Abravanel, ele falou sobre o estado de saúde do avô, do Silvio Santos, e contou que não tem ido visitar o Silvio no hospital porque as visitas são super restritas. E a gente vai ver agora o Thiago falando lá pra Carla Neves da Ken. Dá uma olhada. Aproveitar e te perguntar sobre seu avô. Como é que ele tá? É, a gente sabe que tá passando também por um processo agora de internação, né? Sim, tá. Mas você tem visitado? Como é que tem sido isso? Não, é super restrito, assim. É óbvio que a família tá cuidando. É, mas graças a Deus ele tá super bem assistido, os médicos todos, a equipe maravilhosa do hospital. E com a fé de todo mundo, ele vai sair dessa logo, se Deus quiser. É, faz 15 dias que o Silvio está internado e, segundo a assessoria lá do SBT, ele está estável. Ele foi internado para fazer mais exames, acabou ficando aí por mais tempo para tratar de complicações de uma infecção. Anteriormente, ele já tinha sido internado por alguns dias com H1N1. Olha aí, nossa torcida. Ah, né? Sim, né? As nossas orações para que o Silvio saia logo, volte para casa para botar aquele pijamão colorido que ele gosta. Ele tem vários pijamas, o Silvio Santos, né? Ele gosta de uns pijamas invocados. Eu queria saber o que eu gostaria de saber, como que são os pijamas do Gotinho e do Lombardi. Ah, meu pijama é sim, mas eu tenho os pijamas. Você usa pijama? Como é que é o seu pijaminha? Pijama de calça comprida no inverno, calça curta no verão. Olha, você tem uma gaveta só de pijamas. Manga comprida no inverno, manga curta no verão. Eu tenho vários pijamas que meus filhos gostam de dar curtinho, pijama. Tem curtinho? Tem uma peça do Pai Nota 10. Ah, Pai Nota 10 é bonito. Você tem pantufas, tem cara que tem pantufas. Não, não tem. Cirolão, tem cirolão? Não tenho cirolão. Mas eu tenho vários. Eu gosto de dormir de pijaminha. Eu não tenho pijama. Você dorme cedo, Fabíola? Que hora você vai pro berço? Que hora você dorme? Umas 11 e pouco. 11 e pouco. E você, Fabíola? Eu também, por volta de meia-noite. Durante a semana, né? Eu não tenho horário. Não tem horário. Qualquer horário eu durmo. Só eu que durmo cedo. É. Você acorda cedo também? 10 horas pro berço. Você gosta de acordar cedo? O cara acorda às 6 da manhã, não sei por quê. A não ser quando tem um evento, um compromisso, aí você dorme mais tarde. Agora, tem gente que, ó, só pra terminar, pra eu me contar, tem gente que, você que tá me ouvindo e vendo, você dorme de cueca. É a maior porcaria, vai dormir de cueca. Tem cara que dorme de cueca. Toma banho, toma tanque. Que nem. Peraí. Você vai tomar cartão amarelo. Você deu sinal pro cara que dorme de cueca. É um catarinho, vai tomar amarelo. Olha, vocês me deram. Peraí. Chama no Lombardi. O Lombardi tá declarando guerra pra quem dorme de cueca. Pelo amor de Deus. Foi cara. O cara usa cueca o dia inteiro e vai dormir de cueca. Vai tomar banho. Mas ele toma banho e troca de cueca. Imagina, pô. De última hora, atenção. Homens, participem. Dormir de cueca é legal ou... Ou ilegal. Ou a moral.